Nós vamos agora às informações da região Tocantina com Luiz Carlos Lima. Olá, Luiz, bom dia para você. Olá, Adalberto, muito bom dia para você também, bom dia a todos. A gente começa a participação mostrando que a polícia tem apertado o cerco contra as casas de jogos de azar aqui em Imperatriz. Em menos de um mês, 4 estabelecimentos foram fechados, várias pessoas conduzidas para a delegacia e equipamentos apreendidos. Após um trabalho de levantamento de informações, o Serviço de Inteligência da Polícia Militar identificou 4 casas de jogos de azar em Imperatriz. Na verdade, é um resultado positivo para a sociedade, né? Quando a gente combate essas casas de jogo clandestino, a gente tira, às vezes, armas, tira drogas, tira as pessoas que estão envolvidas no mundo do crime de circulação. A primeira casa localizada pela polícia foi fechada no dia 24 de novembro, no centro da cidade. No local foram encontradas 120 caixas de baralho. Ao todo, durante a operação, 28 pessoas que tinham em seu poder objetos ligados à prática do crime foram conduzidas para a delegacia regional. E mais de R$ 336 mil foram apreendidos pela polícia. Era uma casa que movimentava cerca de R$ 300 mil. Então você tem ali não apenas um mero crime de jogo de azar, uma contravenção penal, mas você tem ali uma série de outros crimes, uma associação criminosa, havia gente armada no local, provavelmente fazendo a segurança do ambiente. Neste período de férias, as pessoas que não viajaram procuram opções de lazer aqui na região. E com o fim do período de veraneio nas praias do Rio Tocantins, a alternativa são os clubes sociais. E aqui em Imperatriz, um parque aquático tem atraído a atenção de muita gente. Quando a chuva dá aquela trégua, algumas pessoas aproveitam para curtir a piscina, principalmente neste período de festas e de férias. Longe da rota do cotidiano, Calil tirou o dia para descansar e se refrescar com a família. A gente aproveitou o momento, né, hoje para sair um pouquinho, curtir com a família. O clima está agradável, está favorável, está muito bom. Este clube de Imperatriz abre todos os dias da semana para atender o público que adora uma boa piscina e muito sol. É satisfatório, é gratificante. É claro que a gente queria mais, né? Mas mesmo assim é gratificante. E para quem gosta de adrenalina, o toboágua é uma boa opção. E teve gente que veio até da Espanha aproveitar o sol imperatrizense com as opções de diversão do clube aquático. A isla que é muito bonita e nada, uma boa experiência. O clube é pequeno, mas é bastante bacana, bastante bueno. E opção é o que não falta, seja para pegar sol, se refrescar na piscina, se aventurar nos brinquedos ou até mesmo só ficar observando o movimento. Eram essas as informações aqui da região, Adalberto. A gente volta com você aí no estúdio. Boa quinta a todos. Boa quinta para vocês aí também. Um ótimo dia.